Ó. Tropa do Pop, pô. Aí vai. Meu Deus! Brinca não, Gati! Brinca não! Brinca não! Foda-se. Ó, eu tenho uma... Vai, Maquinho, dá um auto-ataque, dá um auto-ataque! Não! Gatinho! Pariu, cara! Meu Deus! Não aceito, velho. Não pode. Relaxa, tem um plano. Os caras têm um plano, mano. O cara falou que melou a cueca, mano. Os caras tá tudo na base, tá? Bota fé? Eles estão tudo lá esperando. Ele percebeu isso. Ai, mano, meu coco tá pesado, igual você falou aquela hora, velho. Ó, vamos dar BD, Renatinho? Vamos lá dar BD? É hora do BD. Aqui, Kha'Zix! Quase. Ai, velho. Vai dar merda. Ai, brincamos, mano. Mano, sério, velho. Não acredito, mano. Vai dar merda, vai dar... Tá maluco? Vou até fechar o LOL aqui, chega. Não. Os Monodrave, mano, eles têm voz de Paulão, ô, Renatinho. E eles têm 45 de braço. Tá ligado? Eles é heterotop, mas é gamado em alguma A-girl, tá ligado? É tipo isso. Joga de camisa pop. E joga de camiseta pop. O cara joga lá de camisa pop, velho. Meu Deus, é isso mesmo, Renatinho. É. Ficou mais liso o client pra vocês? Eu senti que isso deve ter deixado o client mais liso. Moço, eu cliquei em jogar partida, fez mó barulhinho, fez mó. Falei, caralho. Eu gostei das mudanças, prevaleceu mais fluido. Também senti essa mesma pegada, mano. Coloca a moldura do elo pra nós ver. É, então. Vamos lá, galera. Eu posso dar uma farpada nos lolzeiros, tá ligado? Eu fiz um pensamento ontem sozinho, eu me colocando no lugar da Riot, tá ligado? Vendo a galera reclamar. O povo ama reclamar, né? Adora, né, mano? Normal. Que a Riot fez isso aí, né, mano? A Riot deve estar tentando agradar o público, né, mano? Deve estar tentando agradar o público. Da grande maioria, eles são o quê? Feio. Nerd. Otaku. Ó, um ali mandou otaku. Vamos botar a palavra otaku? A borda do LOL, né? Aí, galera, olhando essa borda, ela dá uma impressão e um formato do quê? O que que dá? Ela me dá uma impressão, eu já consigo falar. Asa, não dá uma asa? Não é uma asa? Ai, superpoderes, Genshin Impact, anime, Nobuko no Hiro. Então, mano, a pessoa coloca a fotinha dele... E ele, puff, ganha umas asas. Tá vendo que eu tô com umas asas aqui, ó? A pessoa coloca a fotinha dele do LOLzinho e ganha umas asas. Então eu acredito que a intenção da Riot foi das melhores pra agradar essa turma, né, mano? Otakus, os asas, os gamers, Genshin Impact, espadinha, vampiro, tá ligado? Mas aí eu acho que 99% odiou e tá reclamando, né? Eu confesso que eu também achei um pouco feio, né? Diferente, né? Acho que diferente é a palavra. Mas é questão de costume. Dado uma semana, nós acostuma, tá ligado? Opa aí, velho. Ela saiu do stun? Que porra foi aquela, velho? Ela pulou o stun, não foi, velho? É, ela ficou fora, pô. O stun tava aqui, ela ficou aqui. Eu e meu namorado queremos saber se você aceita namorar com a gente. Renatinho, vou perguntar pra você primeiro. Ah. Se uma pessoa sub da sua live chamasse você, ó, ela e o namorado dela pra você namorar junto com eles, você iria? Como assim? Eu, minha mina, por exemplo, se eu namorasse? Não. Trisal, olha lá, trisal. Pariu, nem fudendo. Eu também não. Ô, Bela, obrigado pelo convite, beleza? Mas acho que eu não teria as caras, velho. Quem viu, você... Ah, não tá não, apareceu ali. Ó, se ele aparecer, nós vira, ó. Demolou. Na catapa. Ó. Mano, o que tava ali, velho? Eu ia dar no meio. Bonitinho o Twitch falando, né? Você ouviu ele? Sou eu! Mó bonitinho na hora que ele apareceu, aí. Tô aqui, pode beitar. Beita o suquinho. Tem flecha dano, tá? Dei meu dano aí, fi. Completa aí, que eu tô matando aqui já. Pera aí, a gente não matou ninguém, eu vou morrer também? Eu vou morrer. Caralho, aquela Nami não morreu, velho. Ela já foi life. Caralho, eu tomei. Ah, tô sem mana pra redinha, não acredito, velho. Nossa. Quanto? O quê? Tá,
gostosinho, né? Faz almoço. Almoçou? Almoçou o quê? Porra. Arroz, feijão, batata, linguiça. Ah, tá, acho que você ia falar que você almoçou porra, mano, ele porra. É, credo. Arroz, batata, linguiça. É estranho, hein? Ele tem flash? Tem. Vamos tentar mesmo assim. Tenta, fica pra esquerda, tenta jogar ele pra direita. Pedi de ruim. Na catapa. Boa. Pensando em pegar esse negócio, senão a gente não vai fazer isso não. Meu Deus, não, ai, para. Não, vem de graça. Eu peguei, é sério. É, acho que é isso. Cara, doideira, não sabia que eu tô gravando na nossa. Ele é novo, o jogo é novo, né? Você joga. Aí não dá mais pra... Funcionou. Dark escudo tem, então talvez eu não morra. Ok. Graves caminhoneiro da porra, velho. Foi bom. Graves caminhoneiro. Oxi, Jean Mago jogando de Lux? Olha, igualzinho, mano. O Daenerys está igualzinho o galo, mano. Quando ele bota o capuzinho, mano. Tá achando a família Cuco ali, velho? Meu amigo, a família Cuco. Eu tô tomando um dano aqui, tô tentando entender da onde, velho. Joguei, hein, pai. Pena que não vai dar boa, porque a Lulu é roubado, mas joguei, tá? Nossa. Ele tinha um E na hora, Renatinho! Eu joguei pra porra, mano, não adiantou nada! A altura. A altura tá certa, velho. Pode mandar o salve do Miranha. O ideal é trocar a cadeira, tá ligado? Barry J! Tá salvo aí, Matheus. E esse último Miranha que saiu... Não, não vou reforçar mais uma vez, mas minha opinião, senão os caras ficam bravos. Calma aí que nós já lança, mano. É melhor eu fazer agora, né, mano? Deixa eu fazer uma vez aí, vai. Vou fazer uma vez só. Deixa eu ver se eu sei fazer ele. Mas eu só vi a cabecinha, velho. Que desgraça. Ai! Quem é que falou lá, galera? O flashzinho por Prime. Ai, que é isso aqui, galera? Pelo amor de Deus, que é isso aqui que meu olho tá ardendo? Olha! Gemidinho por Prime, Marquinhos. Aqui, pai. Parece que ele vai me comer, tá ligado? Sem maldade aí. Isso. Vai aonde, papai? Limpamos aqui, mais ou menos. FF igual a Prime, os caras querem ganhar, hein, mano. Ganhar igual a Prime, a Zoe falou aí também, mano. Ai. Corre, Marquinho. Ai, pra cá. Ela vai atacar outro W aqui, não vai? Não, tá de olho nela. Já esqueceu. Se ela atacar o W, eu tô vendo. Já esqueceu. Não!